Olá pessoal, professor Rafael Cisne. Agora a gente vai falar sobre anatomia óssea do fêmur para a disciplina Anatomia 3, Medicina UF. Bom, quando a gente observa o fêmur, ele tem essa classificação morfológica, essa disposição morfológica como um osso longo. Eu tenho que então observar a sua epífise proximal, sua diáfise e sua epífise distal. Então, ao abordar a anatomia óssea do fêmur, eu vou dividir então primeiramente nos acidentes ósseos da epífise proximal e assim por diante. Então, quando a gente observa a epífise proximal do fêmur, eu vou observar que ela é composta por uma região esférica, que é a sua cabeça, que compõe um anel de estrangulamento ao seu redor, estreitamento que forma o colo da cabeça do fêmur, que assim se destaca para uma região de intensa rugosidade, que é formada pelos trocânteres, o trocânter maior e o trocânter menor do fêmur. Ao observar esses elementos, então, olhando por partes, a cabeça do fêmur possui sua região lisa, que é demarcada por uma crista, uma pequena crista que passa ao redor. Essa crista, ela demarca exatamente a inserção da membrana sinovial da articulação coxofemoral, como a gente pode observar. E ao longo do seu colo, a gente vai observar uma pequena crista de pequeno destaque aqui, que demarca exatamente a inserção da membrana articulada, a cápsula fibrosa da articulação que vai passar aqui. Então, logo depois, um pouco mais distal da membrana sinovial. A cabeça é esférica, ela possui uma fóvea, não essa, que essa aqui é um elemento ortopédico que foi trazido para a peça óssea, de fins didáticos, né? Mas aqui a gente observa uma fóvea da cabeça do fêmur, onde eu deixo um ligamento, que é o ligamento da fóvea da cabeça do fêmur, que é um ligamento intraarticular da região coxofemoral, né? Importante ligamento de estabilização intraarticular. Então, no colo do fêmur, ele se destaca num ângulo em direção à sua diáfise, assim como existia essa angulação na articulação glenohumeral, né? Mas aqui a gente vai observar uma série de rugosidades homólogas também daquela região, que era o tubérculo maior e o tubérculo menor. Aqui nós temos o trocânter maior e o trocânter menor. O trocânter maior do fêmur é extremamente rugoso, dividido em quatro regiões, principalmente uma região interna côncava, uma região externa convexa, uma região superior e uma região inferior, né? E o trocânter maior, ele se conecta ao trocânter menor, que é mais destacado aqui posteriormente, muito relacionado também com os músculos rotadores, né? Eu tenho aqui uma linha que conecta os dois trocânteres, que é chamado de linha intertrocantérica. A crista intertrocantérica. Crista intertrocantérica posteriormente conecta os dois elementos, trocânter maior e trocânter menor. E a gente vê que no meio dela eu tenho um elemento que é chamado de tubérculo quadrado. Essa pequena ovulação, elevação aqui, né? E ainda, medialmente, a crista intertrocantérica, eu tenho a fossa intertrocantérica. A fossa intertrocantérica, ela permite um caminho côncavo entre o trocânter maior e o trocânter menor, né? Profundamente a crista intertrocantérica. E essas cristas, esses trocânteres também se comunicam anteriormente através da, agora sim, linha intertrocantérica que conecta as duas regiões, né? Logo abaixo dos dois elementos, a gente vai ver uma linha pectínea abaixo do trocânter menor, né? Bem destacado aqui, e uma crista, que é a crista glútea, ou linha glútea, que se destaca inferiormente, permitindo muitas vezes o surgimento aqui da crista glútea, né? E as duas vão se encontrar na linha áspera, a linha áspera do fêmur, que a partir daqui eu tenho uma anatomia da diáfise do fêmur, né? A linha áspera do fêmur, ela é formada por dois lábios, um lábio medial e um lábio lateral, que se somam, se encontram na face posterior da diáfise do fêmur, gerando uma crista elevada chamada linha áspera do fêmur. A linha áspera do fêmur, ela segue até o seu terço mais distal, onde ela se abre em dois lábios novamente, que a partir daí eu teria a anatomia da epífise distal. Bom, seguindo nesse conhecimento aqui da diáfise, a gente observa que o fêmur, ele se destaca anteriormente e medialmente. Ele sofre uma torção anterior e medial, né?
se a gente observar a angulação, né? Essa angulação, essa elevação é extremamente importante para a torção e dispersão de carga que é dada na coxa femoral em direção ao joelho, né? Então, esse ponto se destaca e eleva essa função de dispersão de energia em direção à região medial do epicôndilo do fêmur, né? Que transmite isso à articulação do joelho, e vocês vão ver na anatomia do joelho o quanto isso é importante para entender a relação dos meniscos no joelho, principalmente a função meniscal medial do joelho, né? Então, agora sim, anatomia da epífise distal. Os dois lábios se abriram, só que agora os lábios são chamados de crista supraepicondilar medial e crista epicondilar lateral. Então, as cristas epicondilares, elas seguem se abrindo, formando uma face óssea chamada face poplítea, porque ela é triangular, ela se abre de maneira triangular atrás do fêmur. Né? E essa região epicondilar medial, ela acaba num tubérculo, né? Medialmente aqui é chamado de tubérculo do adutor. O tubérculo do adutor, vou virar aqui, ele é extremamente importante para a inserção dos músculos adutores, que são mediais na coxa, né? Principalmente do adutor magno, que é um músculo que encerra aqui, formando uma grande inserção óssea, extremamente importante para as funções de adução, não só da coxa, mas de um pequeno movimento de rotação na articulação do joelho, né? Então a gente observa aqui o tubérculo do adutor e agora vamos para a região articular, onde eu tenho um côndilo medial e um côndilo lateral, né? São os epicôndilos com os côndilos e entre eles a fossa intercondilar. É uma pequena fossa dentro da articulação que vai abrigar os ligamentos intraarticulares do joelho, cruzado anterior e cruzado posterior nessa região. E virando essa região, os dois côndilos eles se encontram anteriormente, que forma uma canaleta chamada face patelar. A face articular para patela, face patelar, é por onde desliza a patela sobre essa região, né? É um trilho que possui uma elevação lateral e uma depressão medial, o que gera essa forma em canaleta da própria patela para poder deslizar sobre esse ponto, gerando uma vantagem mecânica para o músculo quadríceps. Bom, isso foi a anatomia óssea do fêmur e vamos agora para a anatomia do joelho.